Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos ofendem. E não deixeis a tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.